nome é Rosa Capobianco Ribeiro da Silva. Nasci em Campestre, na cidade do sul de Minas, dia 24 de fevereiro de 1932. Nasci no dia da Justiça Eleitoral, votei pela primeira vez em 1950. A Justiça Eleitoral foi uma forma que o Brasil, as suas instituições, a sociedade escolheu para coordenar o processo eleitoral. Alguns países têm agências reguladoras, como no caso dos Estados Unidos. No Brasil optou-se, acredito que com correção, num determinado momento da história, conceder a um ramo do judiciário o poder para ser o coordenador, o fiscalizador do processo eleitoral. Se vivia um período de fraudes, um período em que havia um discreto muito grande, não é, do processo eleitoral como um todo, ela veio surgir no momento chave da história do país, né? E ela funcionava de uma forma assim, vamos dizer, precária do ponto de vista estrutural, né? Mas como um gigante do ponto de vista da missão. Ela veio para cumprir uma missão de praticamente restaurar a democracia no Brasil. Democracia que também foi garantida com a participação das mulheres. O voto feminino foi previsto pela primeira vez em todo o país com o Código Eleitoral de 1932. A participação feminina, de certa forma, replica o modelo presente em outros países também, de uma participação condicionada pela realidade daquela época, né? Não poderia se esperar diferente num contexto em que a grande parte da mulher não trabalhava, ou quando trabalhava era condicionada, inclusive, a se manifestar publicamente pelo marido, né, quando era casada, né? Então, digamos assim, uma medida importante, simbolicamente importante, mas, ao mesmo tempo, na prática, temos que esperar os anos seguintes, né, nos anos da democracia, dos anos 45 e 64, para entendermos, de fato, a essência do papel da mulher. 1932 também foi marcado pela inauguração do Tribunal Superior Eleitoral, na época chamado de Tribunal Superior de Justiça Eleitoral. A última instância, né, que se faz como órgão relevante no processo que se inicia nos tribunais regionais eleitorais, né? É determinante no sentido de que, a partir dessa estruturação de 32, nós podemos, de certa forma, entender como é a justiça de hoje em dia, né? Como ela evoluiu e não se modificou tanto, né? Se pensar nesses termos. O tribunal, é interessante, teve um papel muito importante durante a fase de preparação das eleições de 1933, que é a primeira eleição pós-revolução, né? Porque justamente, apesar do Código Eleitoral ser um código bem articulado, né, bem fundamentado, altamente específico, né, ele deixava algumas lacunas. Então, durante o processo de preparação daquelas eleições que aconteceram em maio de 33, várias normativas e regulamentações foram adotadas por parte do Tribunal Superior Eleitoral. Mas o caminho da democracia foi interrompido pelo regime de exceção e a Justiça Eleitoral, extinta em 1937, só foi restabelecida em 1945, após o fim do Estado Novo. Com o decreto-lei, teve início a reestruturação desse ramo do Poder Judiciário e o alistamento dos eleitores. Eleitores que iam às urnas assim, com a caneta na mão, para registrar o voto. Participei de eleições em que era ali a velha e boa cédula eleitoral, né? Então as pessoas marcavam naquela cédulazinha de papel o seu candidato, depositava na urna e depois então se fazia aquela apuração após a conclusão dos trabalhos de votação. Então era realmente um caos, o pessoal super cansado. E o que acontece? A gente via ali a dificuldade, né, até de se muitas vezes identificar a intenção do voto. Às vezes a pessoa riscava num lugar e depois fazia uma bola em outro, então ficava aquele voto anulado, ficava naquela dúvida para quem tinha sido aquele voto. Há 60 anos, fui convidado para ser mesário, né? Depois eu fui convidado
para ser escrutinador. Era uma época muito trabalhosa, né? Porque era feito contagem de manual dos votos, aquele fechamento daqueles mapas, era muito trabalhoso, né? Eu comecei a trabalhar como mesário. Isso fazem um pouco a mais que 40 anos. Depois de mesário, então, passei a fazer parte da junta eleitoral. E todos esses anos a gente participou na apuração dos votos. Se dava uma pequena diferença, então se reiniciava a contagem, tudo de novo para chegar ao valor exato. Isso era muito... era um trabalho, mas era gratificante porque era um trabalho importante que muitos estavam esperando o resultado da eleição, né? Havia muita dificuldade em ter dados objetivos sobre quem eram os eleitores. Não havia esse cadastramento como há hoje, digital. Havia eleitores fantasmas. Era muito difícil saber no interior do Brasil, nos grotões do Brasil, como certos grupos políticos dominavam registros e produziam operações fraudulentas para vencer em determinadas localidades. Então era muito difícil fazer esse tipo de cobertura. E tudo isso foi praticamente eliminado com a chegada da urna eletrônica. Hoje em dia a gente vê que é muito simples, né? Porque a gente já fez aí vários usos em várias eleições, né? Mas na ocasião eu nunca tinha visto aquele aparelho. Então assim, eu fui um dos primeiros a ver o aparelho. Com certeza foi. Eu vou fazer aqui uma demonstração passo a passo do voto eletrônico. Você vai ver que é tão fácil quanto usar um telefone. Fui ter um pouco a dimensão dessa campanha, que foi a nível nacional, quando eu mesmo fui votar. Que as pessoas falavam muito comigo, né? E eu tinha um movimento que eu fazia, que foi espontâneo, não foi nada calculado, né? Aquelas coisas que o ator leva pro momento do VT. Que eu dizia, eu me enganei, levava um... eu me enganei, vou corrigir. E aí as pessoas me imitavam na época da campanha, quando eu fui votar. Então, assim, era tudo uma campanha publicitária que eu estava fazendo. Eu só fui ter noção mesmo de que ia fazer parte da história com o passar do tempo. Porque havia muito problema com relação à coleta dos votos e depois no escrutínio. Então, a ideia era ter um coletor de votos que automatizasse essa coleta e desse segurança na hora de fazer a contagem dos votos. Porque boa parte do que a gente tinha de fraude e de problemas mesmo logísticos estava nessa contagem dos votos aí. Então a ideia era tentar mitigar esse problema de uma vez. Eu tive o privilégio de participar da primeira eleição em que se usou a urna eletrônica pela primeira vez. Então eu pude ver a grande diferença, né? A urna foi um divisor de águas em diversos aspectos. E a gente viu assim a diferença na velocidade de apuração, sobretudo, e a questão também, claramente, né, não havia nenhuma dúvida com relação à escolha do eleitor, porque você sabe que ali não tem como você ter dúvida na intenção. Aconteceu que o sucesso foi tão grande na primeira, em 1996, e a aceitação por parte de todo o eleitorado foi tão legal, que já no ano seguinte a gente pulou de entre 60 e 70 cidades para mais de 200. E no terceiro ano, já na segunda eleição, a gente fez dois estados, né, 100% de urna eletrônica. Na terceira eleição, daí o presidente do TSE falou, não, vamos fazer 100%, e foi 100%. Foi um desafio, mas foi muito legal. E aí foi uma aceitação total. A urna eletrônica é uma conquista muito importante para a sociedade brasileira, para a democracia brasileira, porque deu muito mais segurança ao processo. Acho que tem que se festejar o fato de uma democracia do tamanho da brasileira conseguir dar um exemplo de eficácia
num processo eleitoral digital como é o brasileiro. Sem deixar de dizer sempre, é claro que sempre é possível melhorar, mas acho que o caminho está dado e é o correto. Se a gente for olhar a urna eletrônica, a primeira urna eletrônica, ela está, né, lá atrás. A questão do design, a questão da tecnologia, eu acho muito legal desenvolver. Mas que ela continue sendo a urna eletrônica que sempre funcionou e que, para mim, continua funcionando. Eu tenho maior segurança em votar com a urna eletrônica. A urna, ela aparentemente tem a mesma carinha desde sempre, mas ela por dentro ela é toda modernizada. À medida que novos ataques vão surgindo, vão sendo descobertos, a gente implementa na urna novos mecanismos de defesa, novos mecanismos de segurança. Então é uma coisa que evolui constantemente. A Justiça Eleitoral mantém um estudo contínuo sobre modernização. Então não há dúvidas com relação ao processo. Isso é muito legal. Então aquele clima tenso que a gente às vezes a gente vê em outros países, a gente não sente aqui. Então e as pessoas talvez não deem a devida importância para isso. Que essa festa nossa da democracia é muito estável, é muito legal. Ganha quem tem que ganhar. Garantir segurança, a urna eletrônica garantiu acessibilidade. Hoje eu posso entrar na minha sessão eleitoral sozinha, sentar na urna eletrônica, colocar o fone de ouvido e aí a urna me diz o número, a pessoa, se a foto que está aparecendo é do candidato que eu estou votando, o número dessa pessoa, o nome, se eu cancelei ou se eu corrigi ou se eu confirmei meu voto. Então ela é totalmente acessível e segura. Eu acho que quando a gente pensa, né, então de 1989 para 2022, 33 anos, né, em que eu voto como uma pessoa cega, as transformações sociais que a gente teve nesse país só foram possíveis porque o voto se transformou também, né? A forma de votar se transformou. E muito mais pessoas cegas têm possibilidade de votar de maneira segura hoje. A urna, ela já acaba, a eleição, ela já emite ali o boletim de urna, já com aquela parcial daquela urna, já tudo contabilizado, né? Para ser juntado aos resultados das demais, lá no TRE e levado lá para o TSE. Então, o que acontece? O resultado, ele sai extremamente rápido, de uma forma extremamente segura, né? Então, eu vejo isso assim, a urna foi uma conquista, né? Uma conquista aqui da democracia brasileira. A informatização, digitalização do processo eleitoral é muito importante. O recadastramento dos eleitores com o reconhecimento por biometria dá ainda mais segurança ao processo. Eu acho que isso é um exemplo que o Brasil tem a dar ao mundo. Poucos países com uma população tão grande como a brasileira têm um sistema de votação digital que sofreu tão poucos problemas ao longo dos anos e que ofereceu tanta segurança para a democracia como no caso da democracia brasileira. A conquista da democracia é uma conquista de muitos que se foram e que não estão mais aqui, ou outros que estão aqui ainda muito machucados por tudo que aconteceu nos anos, né, de repressão e de ditadura. E eu acho que é nosso dever, nossa missão como cidadãs e cidadãos desse país, mantermos o nosso direito ao voto, o direito de escolha. Então, a minha cidade, o transporte que a gente usa, a escola que a gente estuda, o sistema de saúde, de assistência, de segurança, o trabalho, tudo isso, né, que a gente usa e que faz parte da gente no dia a dia, está relacionado diretamente ao nosso voto. Para possibilitar que todos os brasileiros participem do processo eleitoral, é feito um esforço conjunto. A Justiça Eleitoral conta com parcerias para chegar aos pontos mais distantes e difíceis do país. A urna eletrônica é a pontinha de um iceberg.
que existe uma organização tão grande da Justiça Eleitoral Brasileira que traz uma... é tudo tão organizado. Tem um Tribunal Superior, tem os tribunais regionais, eu tenho os cartórios eleitorais, zonas eleitorais. Isso aí se capilariza no dia da eleição em sessões eleitorais, mais de 500 mil sessões eleitorais para coletar os votos, contar, totalizar. Esse esforço no dia da eleição envolve mais de 2 milhões de pessoas, dezenas de milhares de técnicos dando suporte. As pessoas não têm noção da festa que é, do esforço que é para dar certo. Eu considero a democracia algo assim extremamente importante para o nosso país, né? E a forma que eu puder contribuir para que isso se desenvolva da melhor maneira possível, eu tento fazer. Se não me engano, já está com uns 16 anos por aí, que eu já venho trabalhando sempre como presidente da sessão, e graças a Deus está dando tudo certo. A alegria de toda vez acordar às 5 da manhã e ir para lá e me colocar todo dia à disposição para minha chefe de cartório, além de folga, além de qualquer benefício que isso possa trazer, realmente pela satisfação de servir ao meu país. Já estou trabalhando como mesário aproximadamente 33 anos. O povo é que é maior de todas as autoridades, né? Então, nosso trabalho é fazer com que o cidadão vote, com que o cidadão exerça o seu direito de cidadania. A Justiça Eleitoral chega aos 90 anos com cerca de 150 milhões de eleitores cadastrados. Todo brasileiro com mais de 16 anos está apto a votar. É minha primeira eleição que eu já fui votar, eu já fui como mesário, com 18 anos. É um exercício fantástico para como cidadania. Isso porque você fica muito mais ativo na eleição, você fica muito mais ativo, você conhece de fato como funciona. Teve muita coisa que eu não sabia que existia, por exemplo, o boletim de urna. Entendeu? É um mecanismo de segurança incrivelmente importante, mas que eu não sabia que existia. Via muita gente defendendo voto impresso, mas que usava os argumentos que não funcionavam muito bem. E eu tinha argumento, eu tinha coisa para falar, não sabia exatamente qual formato. A ideia foi criar um perfil no Instagram para divulgar informações de uma forma leve e divertida. Canal de comunicação que chamou a atenção da Justiça Eleitoral. O QP é um projeto educativo onde nós explicamos as eleições com uma linguagem muito mais simplificada e prática para o público mais jovem. Exatamente, nós trazemos informação com a linguagem que a galera gosta para atingir um público maior. A pessoa vai ter um vídeo que ela pode utilizar. Então é um material útil que está tendo adesão, a gente espera que vai ter muito mais adesão lá para outubro, que a gente vai começar já a ter um acervo muito maior de desmistificações, de combate a notícias falsas lá no Instagram e no TikTok. Acho que fake news, né, que é notícia que não é verdadeira, ou seja, nem é notícia, sempre existiu. A diferença é que hoje, por conta da rede mundial de computadores e da comunicação tão fácil para todos, a disseminação é muito rápida, mas ela sempre existiu. E o remédio para isso é mais liberdade, mais informação e a promoção do jornalismo profissional, que tem um papel relevantíssimo de se ancorar na sociedade com informações críveis, bem apuradas, verdadeiras. Ao contrário do que, né, muitas pessoas julgam e colocam por aí, que o voto é uma obrigação, então por isso a gente não vai mais votar, é um grande equívoco. O voto é a nossa grande e única arma para a gente garantir que a democracia se faça e garantir que os nossos direitos sejam respeitados, né? Quando você vota, você está dando a sua opinião, você está fazendo parte de algo muito maior, você está decidindo o que vai acontecer com o seu futuro. Por exemplo, quando você vota branco, quando você se abstém de votar, quando você acha que pagar uma multa é melhor do que você dar a sua opinião, pior do que você não participar, você está ajudando o que você não quer eleger. Você está ajudando, você está facilitando muito o trabalho de quem pensa diferente de você. Eu sempre gostei dessa energia de eleições e eu sempre quis participar de alguma forma. Então essa foi a forma que eu encontrei a forma mais especial, na verdade, né? Porque de nenhuma outra forma eu gostaria de participar. Então a forma
que eu achei que eu poderia estar contribuindo enquanto cidadã consciente do meu papel foi sendo uma mesária voluntária nas eleições. Você está ali e receber aquele agricultor, aquela pessoa que tem dificuldade, que não sabe escrever, mas de certa forma você ajuda e ele se sente alegre. Talvez, com certeza, você naquele dia de serviço voluntário como mesário fará a diferença, muita diferença mesmo na vida de muitos cidadãos. O maior aprendizado é que devemos sempre olhar para frente e, através desse processo, realmente escolher o melhor para o nosso país. Se você escolher o melhor para o seu país, o que, que vai acontecer? O seu futuro vai ser um pouco melhor, vai ser melhor e vai lá na frente vai te surpreender, porque o seu voto faz muita diferença. A justiça eleitoral representa uma parte de um quebra-cabeça sem o qual a gente não teria eleições limpas. Dada, né, a dinâmica da competição política, da estrutura dos partidos, dos quatro partidários, etc., acredito que essa instituição como tal, um órgão independente, seja a instituição necessária para garantir o resultado que a gente chama de resultado democrático. Acho que a Justiça Eleitoral tem cumprido esse papel. Não há como ter uma eleição sem ter um órgão que fique olhando diariamente, noite e dia, para o processo correr da melhor forma possível. Então, eu acho que a Justiça Eleitoral no Brasil cumpre esse papel e, de novo, tem se aperfeiçoado. Uma das demonstrações disso é que foi iniciativa da Justiça Eleitoral ter a urna eletrônica, digitalizar o processo, recadastrar eleitores. Então, me parece que é um processo muito positivo, inclusive na comparação com países mais desenvolvidos, como os Estados Unidos, que tem a democracia mais longeva do mundo, mas tem um processo eleitoral ainda muito truncado. Eu acho que vem trazendo realmente a justiça eleitoral para o centro da democracia brasileira, não é? Porque ela vem assumindo o papel e desempenhando de uma forma exemplar essa defesa dos direitos democráticos. É a garantia desse processo e da consolidação da democracia no Brasil. Ter um órgão que preza por esse processo tão importante, que assegura que a voz de cada brasileiro seja ouvida, é fundamental. Se eu faço questão de participar do processo eleitoral, de sempre exercer o meu direito ao voto, claro que sim. Eu lá deixaria passar uma chance de me fazer escutar? Nunca. Antes, quando eu ainda não era uma comunicadora, eu fazia o meu dever de casa de me informar sobre os candidatos e também de avaliar quais os meus valores, enfim, e quem se encaixava neles. Hoje em dia, comunicando com um grande público sobre política e outros assuntos, eu faço questão de informar com qualidade e responsabilidade, de levar a mensagem: votem, façam as suas vozes serem ouvidas. É nosso direito e é nosso dever ajudar a construir o país que a gente quer.